Hola, pibe. Só os quatro. Só aqui.
Aí, vai. Só um trouxe. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Dos quatro, tem que escolher dois. Dá a volta. Dá volta também. Dá volta. Os quatro. De volta, os quatro. Os quatro, dá volta. Sim. 58. 57. Sim. 57. Sim. 65. Tá chegando. Tá ali o problema aqui na mão. E 89. Turbo! Olha ali o André, ele tá lá. Tem 8 aí? Tá aí. Yeah.